Não tem maturidade para ouvir o que eu vou falar aqui agora. Mas eu preciso para que você não venha se aventurar em entrar nessa vibe, né? Do Vic Vilela. Primeiro porque eu eu digo para você, né? Eu digo para você que é, me segue aqui. Ele surfou na, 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 na onda da, de ter feito podcast com o Daniel Mastral, né? O Daniel Mastral é vanilha, é isso, desculpe, Vic Vanilha aí olha só, vanila, aí agora ele diz que se converteu, né, que se converteu, tá fazendo live, só que, irmãos, ele diz que estava ensinando Daniel Mastral. Eu vou mostrar aqui para vocês. Eu não posso falar aqui 22P, é só você estudar aí na internet que você vai encontrar. Eu não posso mostrar para vocês é, é, essas coisas aqui. Então não adianta você perguntar que não vai acontecer nada aqui, que ninguém vai poder falar nada. Pesquise na internet. Então, é, o que, que acontece, irmãos? Ele está dizendo que se converteu, só que ele estava ensinando o Daniel Mastral antes da morte a fazer magia. Eu vou colocar o vídeo aqui para vocês, e aí vem o um medo, né? Irmãos, livro de Enoque é fábula. E eu sei que tem gente aqui que acredita que o livro de Enoque, que o livro de Enoque é um livro inspirado. Tem gente aqui que acredita nos nefilins que anjos se deitaram como mulheres e tiveram filhos na terra. Mateus capítulo 22, versículo 30. Foi Jesus que disse. Foi Jesus que disse. Foi Jesus que disse. Que, que no céu nós seremos como os anjos. E anjos não se casam e não se dão em casamento. Agora, irmãos, tem um monte de gente que nem leu a Bíblia e quer estudar o livro de Enoque e achar que conhece a Bíblia através do livro de Enoque. O camarada nem leu a Bíblia, e quer ler o livro de Enoque e achar que ele é conhecedor da Bíblia agora porque estudou Enoque. Eu tenho o livro de Enoque aqui, eu tenho dois estudos sobre Enoque aqui. Eu já estudei para falar sobre o que eu estou falando. E aí existe uma mística muito gigante por trás. Agora veja bem, o camarada dizer que se converteu. E ele está ensinando as pessoas a fazer magia para invocar os anjos Enoquianos. Os anjos Enoquianos. Então, agora, meu irmão, o que você vai ver de crente indo para o lado de Enoque e fazendo invocação de demônio? Porque não existe magia para invocar anjo. E eu não preciso de anjo. Se a Bíblia diz, os anjos do Senhor trabalham para mim, os anjos do Senhor acampa ao redor. Os anjos do Senhor trabalham para aqueles que vão herdar a salvação. A Bíblia, quando você pega livro de Colossenses, principalmente na Bíblia, a Bíblia vai combater o culto aos anjos. O culto aos anjos é totalmente antibíblico e satânico. E vem o apóstolo Paulo e diz: Vem o apóstolo Paulo e diz, o apóstolo Paulo disse que Satanás tem poder de se manifestar em anjo de luz. E eu vou dizer algo para vocês, irmãos. <coughs> Eu já expulsei demônio de crente falando em línguas estranhas. E o povo dizendo que era Deus, eu fui lá, coloquei a mão, o demônio manifestou na hora. Eu já expulsei demônio de crente falando em línguas estranhas. Tem coisa que parece Deus e não é Deus. E tudo que está relacionado à magia, a livro de Enoque, É demônio. É demônio. Mas eu quero que eu quero fazer. Olha só o vídeo aqui, ó. Vou soltar o áudio. Oi, pessoal, muita gente viu nas mensagens com o Daniel Mastral. Qual que era o. Ó, mensagem com o Daniel Mastral. Isso quer dizer que o Daniel Mastral também praticava magia. O sistema de magia que eu estava ensinando ele. O pessoal viu a gente conversando. Ele tinha bastante interesse na linguagem enochiana. Tá? Então, esse aqui é o meu sistema de magia enoquiano, Qual de conversa com os anjos. Né? Então tudo começa lá no livro de e Tulp, que é um Olha lá, o pentagrama e o hexagrama livro, inclusive canônico para alguns judeus, não todos. E aí, a partir do século XVI, John Dee que era um pastor protestante, aí ele se utiliza de um pastor protestante místico, começa a receber as mensagens dos anjos e codifica é, é, essa linguagem, essas conversas com os anjos em um sistema de magia enoquiano. Magia. Presta atenção no que ele está usando. Magia. onde era é pastor protestante, inclusive. Então, é um sistema de magia que todos podem praticar. Aqui eu tenho o sigilo um de Emmet. Aqui eu tenho as tabelas planetárias. Tá certo? Parece criptografia, né? Mas quando você entende, tudo faz sentido. Aqui eu tenho as tábuas enoquianas, Aqui está em enoquiano as letras, ó. Mas aqui eu tenho também em letras latinas, né? Nosso alfabeto é latino. Então, a gente traduziu tudo aqui para poder ensinar vocês. O pessoal do círculo vai ter aula de magia no oceano, os adeptos mais avançados serão aula a partir da, da próxima semana, e nós lançaremos o curso para o público em geral. Cristão que quiser fazer pode fazer, cristão que judeu que quiser pode fazer, fazer, espírita pode fazer, todo mundo pode fazer porque aqui você conversa com anjos, tá? De uma escala vibracional muito alta, né? Perto do trono, perto de Elohim, perto de Adonai. Tá, então imagina o que ano. Meu Deus, irmãos, aí eu fico eu fico assombrado com o um negócio desse daqui, porque o crente não quer nem se relacionar com o Espírito Santo. Só que o, o, o brasileiro, irmão, veja bem, o brasileiro é místico. Tem um monte de gente que gosta dessas besteiras e dessa bobagem. Tem um monte. Um monte de crente que gosta dessas besteiras e dessa bobagem. Agora imagine, ele tem vídeo que, se ele se convertesse, ele iria ganhar milhões, ele poderia abrir uma igreja e ganhar milhões. Isso foi a fala dele, com o conhecimento que ele tem. Então, olha para o nível que nós estamos caminhando de apostasia. E aí eu queria que alguém viu ele entrar numa igreja, chorar no altar, aceitar Jesus e se arrepender do seu pecado? Se você não viu isso como eu não vi, não existe conversão. Alguém viu? Ele entrou numa igreja, ele aceitou a Cristo, ele se arrependeu do seu pecado. Então não existe. Ele está ele utilizando-se do conhecimento dele, ele está se utilizando do conhecimento dele para criar seguidores e trazer o misticismo e o satanismo oculto como se fosse luz. É a mesma coisa que o espiritismo. É a mesma coisa, só que ele tá surfando numa onda pela morte do Daniel Mastral e o, o, a ligação. Então, ele viu que o Daniel Mastral gerou para ele muita coisa e ele entrou na vibe. É um camarada, eu não vou tirar aqui, muito inteligente. Ele é muito inteligente. Ele sabe trabalhar. Agora, eu queria ver Jesus conversando com um anjo. Alguém viu aqui na Bíblia Jesus conversando com um anjo? A Bíblia diz que após o jejum, presta atenção, meus irmãos. Após o jejum de 40 dias, os anjos vieram e serviram Jesus. Os anjos trouxeram alimento para Jesus. No Getsemane, Jesus estava suando sangue. A Bíblia diz que os anjos vieram lhe confortar. Então veja: anjo alimentou Jesus e anjo veio confortar Jesus. Mas veja o nível do que nós estamos falando. No porquê os anjos vieram, logo após o jejum de 40 dias, servir Jesus e lá na frente. Lá na frente, os anjos vieram confortar Jesus. Mas você não vê Jesus conversando com o anjo. Então, veja agora: me surge um camarada. Um camarada querendo ensinar as pessoas a conversar com os anjos, utilizando-se de Enoch. É fábula. Irmãos, fique com a palavra de Deus. Fique com a palavra de Deus. E só a palavra. Irmão, se você nem leu a Bíblia toda, vá ler a Bíblia em vez de ler o livro de Enoque, vai estudar o evangelho. Estudar o Evangelho, a palavra de Deus. Porque se você não é nem a Bíblia, você vai querer se aventurar a conhecer coisas que são fábulas. E eu vou mostrar aqui, ó. Olha aqui. Porque virá um tempo em que não suportarão a sã doutrina. Tá lá o verso 3, segundo Timóteo 4. Mas tendo comichão nos ouvidos, amontoarão para si doutores conforme as suas próprias concupiscências. E tá aqui, o verso 4. E desviarão os ouvidos da verdade, voltando-se a fábulas. Tá aqui. É exatamente o que muita gente vai fazer, vai desviar o ouvido da palavra, da santa doutrina e vai mergulhar em fábula. Vai mergulhar em fábula. É muito sério isso. Irmão. É muito sério. É muito sério. É muito sério porque a gente está aí com o achismo, né? Os futurólogos sendo tido como profeta. Ontem deu um apagão em São Paulo, meio mundo de gente se desesperou. Que isso foi falado? E coisa mais natural do mundo é cair energia tá dando uns bug no sistema vai acontecer muita coisa irmãos presta atenção mesmo seja seja racional a gente tem um livro sobre reset mundial vai acontecer o reset a gente sabe que podemos ter um apagão eu não acredito no apagão mundial eu não acredito no apagão mundial em todos os países do mundo, não vai acontecer. Não vai acontecer. Na minha visão, vai acontecer em alguns lugares. Tem gente querendo colocar o Brasil, que vai ter guerra no Brasil. Não vai ter guerra no Brasil. O Brasil não precisa de guerra, porque o Brasil é uma colônia dos países. Todo mundo tem um pedaço do Brasil. E as maiores corporações do mundo já são donas da riqueza do Brasil. Então o Brasil não vai ter uma guerra mundial, não entra em guerra mundial, não entra em guerra mundial. Em todas as escalas, em todas as salas, nós podemos ter um avanço gigantesco da destruição da destruição dos Estados Unidos, da União Europeia, da Austrália, do Canadá e do Japão. Então, assim. A gente, sobre questão energética, meu irmão, as redes são velhas. Eu falei isso esses dias aqui. É tudo antigo. Não foi renovado nada. Então, em todo o, o mundo, existem locais que nunca foi, foi colocada energia e nunca foi trocado nada. Então, assim, tem muita coisa acontecendo, muita coisa vai acontecer daqui para frente. É o princípio de dores, as dores estão se multiplicando. Só que tem coisa, né? Como um, um, um camarada como esse agora quer é ensinar sobre anjos e outros dizendo que Deus mostrou, sendo que Deus não mostrou nada. Deus não mostrou nada. Eles só estão prevendo pelo futuro. prevendo pelo futuro e pessoas inteligentíssimas que estão aí economistas políticos estão falando sobre para onde a humanidade está caindo o Donald Trump é um profeta Trump está falando do colapso financeiro mundial que pode ser pior do que 1929 Trump está falando sobre a Terceira Guerra Mundial Trump falou esta semana que a China está comprando terra próximo às bases militares americanas, próximo das bases militares. Americana não tem muita coisa acontecendo, meu irmão. Tem muita coisa acontecendo, então não adianta a gente pensar. Existem dois extremos: a gente não pode ficar nessa vibe de, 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 de desespero, e a gente não pode ficar na vibe de que nada está acontecendo. A gente está vendo a profecia se cumprir, e como eu conversei com uma irmã hoje, eu falei: Minha irmã, eu vejo a irmã desesperada, desesperada, apavorada. Apocalipse não gera desespero. Apocalipse gera esperança e alegria. Tudo que gera desespero não provém de Deus. Tudo que gera medo não vem de Deus. Medo é algo que o diabo se utiliza para dominar as massas. Então, eu digo para vocês, eu digo para vocês, nós não podemos ficar com os olhos fechados. Com os olhos fechados, dizer que nada está acontecendo é um perigo você viver nessa vibe, mas você não pode viver no desespero e no medo, não existe medo no Apocalipse, existe esperança, esperança. Irmãos, deixe seu like em nome de Jesus. Em nome de Jesus. A gente tá aí, irmãos, uma semana, né? O X saiu do ar. E aí o The Guardian lançou uma reportagem. A gente é o Twitter só não existe só três países aqui que eu vou citar, no Irã, na Rússia, na China e no Brasil. Eu eu vejo assim,